Essa peça aqui é da coluna de direção. Isso aqui pega no volante, isso aqui pega na caixa. Aí o que acontece? Aquele barulho que tinha é aqui, ó, nessa peça aqui, aquele barulho na direção, tá vendo? Ó. Aquela bucha lá dentro, ela se soltou, ó, quebrou, tá vendo? Aquela bucha quebrou. Aí, essa peça aqui é quase R$1.500 nova. Sendo que o defeito só é esse. Então aí eu pesquisei na internet, aí vende esse kit aqui, ó. Tá vendo esse kit aqui, ó? Vem os dois pinos, as duas porcas e a bucha. Tá vendo? Aí eu vou tirar aqui e colocar o pino, o reparo novo, kit reparo. Mostrar para vocês como é que ficou depois de trocado. Olha só, porcas travantes de um lado e de outro, não tem problema de folgar, são porcas travantes. Ficou fixo, sem folga nenhuma. A bucha nova está aqui e é isso aí. Olha só como é que ficou bom, economizamos bastante. Esse kit custa menos de R$100, beleza, pessoal? É isso aí, ó. Segue-me para mais dicas como essa, beleza? Um abraço.